السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos, ainda estamos no سورة المائدة. E hoje vamos iniciar o nosso programa de tafsir a partir do versículo 42 do Surat Al-Ma'idah. Na verdade, o versículo 42, 43 até 45 tem uma forte ligação com o versículo 41, o qual iniciamos na semana passada. E este conjunto de versículos fazem uma abordagem daquilo que era ou que continua a ser a atitude do povo do livro perante o Coran, perante o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Portanto, as pessoas mudam, os métodos mudam, mas o espírito está lá. E tudo o que move o povo do livro é de procurar todas as formas possíveis para desacreditar o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam e ridicularizar a mensagem do Islam como se não tivesse nenhuma ligação com os profetas anteriores. Portanto, o Qur'an al-Karim, nesta altura, nos primeiros anos em Medina, elucidava os muçulmanos desvendando os segredos malignos do povo do livro, em particular os judeus. Vimos no versículo 41 Allah subhanahu wa ta'ala a consolar o seu mensageiro e dizendo-lhe para não ficar triste por causa daqueles que se precipitam na descrença e na idolatria, quer seja por parte dos hipócritas ou por parte dos judeus. E aqui no versículo 42 é uma continuidade da descrição das suas artimanhas, a descrição da sua natureza depravada. E neste versículo Allah subhanahu wa ta'ala diz: Samma'una lil-kadhib, akkaluna lis-suht. Eles naturalmente têm várias qualidades negativas, mas aqui o versículo destaca duas qualidades negativas dos judeus. A primeira é samma'una lil-kadhib. Nós dissemos que o termo samma'una e akkalun estão no grau superlativo absoluto. Samma'una lil-kadhib é que ouvir a mentira faz parte da sua natureza. É por essa razão que o termo começa assim, samma'una. Não disse yasma'una al-kadhib. Samma'una lil-kadhib, quer dizer, a sua natureza depravada faz com que eles se sintam confortáveis em relação à mentira. Onde há mentira, onde se conta mentira, onde se fala mentira, eles sentem-se bem, porque já habituaram, isso já faz parte da sua natureza. Naturalmente, isto só acontece com aquelas almas depravadas, porque não é normal um ser humano sentir este conforto total na mentira e deixar-se influenciar pela mentira. Samma'una lil-kadhib, akkaluna lis-suht. Esta é outra característica depravada deles. Akkaluna lis-suht, são consumidores do haram por excelência. Quer dizer, eles sentem conforto quando consomem aquilo que é haram. Sentem esse conforto. E vejam só, estimados irmãos, até nos dias de hoje, e isso já se propagou muito, nós temos pessoas que não bebem água, não bebem refresco, não bebem sumo, porque, quer dizer, de tanto que o seu organismo já está habituado e confortável com bebidas alcoólicas, então eles pensam que fora do álcool não existe mais outra bebida. E é por essa razão que zombam com os crentes, aqueles que não bebem. E temos, infelizmente, temos também muçulmanos que caem neste erro. Então, estas são as duas suas qualidades. Samma'una lil-kadhib.
São pessoas que se confortam com a mentira, aquela luna lhe surte. Confortam-se com consumindo o haram. Então, como é que Allah subhanahu wa ta'ala pode purificar os corações de pessoas cuja natureza é esta? E isso está refletido no versículo 41. Vejam só aqui, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ فَلَنْ تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا أُولَٰئِكَ الَّذِينَ لَمْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يُطَهِّرَ قُلُوبَهُمْ. Quer dizer, estes são aqueles que Allah subhanahu wa ta'ala não quis purificar seus corações. Mas não é porque a iniciativa foi de Allah. É que eles fizeram algo que fez com que Allah subhanahu wa ta'ala não quisesse mais purificar os seus corações. E aqui o Qur'an al-Karim nos revela o que é que eles são. Pessoas que se confortam com a mentira. Pessoas que relaxam no consumo do haram. Como é que Allah pode purificar os corações dessas pessoas? Se eles não fazem nada para mudar aquilo que eles são. Então, é por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَإِنْ جَاءُكَ. Então, quando eles vierem ter contigo, ó Muhammad, فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ أَوْ أَعْرِضْ عَنْهُمْ. Julga, resolva as suas diferenças, os seus problemas, ou então abstenha-te de fazer isso. Isto, logo aqui percebemos que esta ordem foi revelada nos primórdios da chegada do Nabi a.s. a Medina. Porque mais tarde, como iremos ver, o Nabi depois foi ordenado para julgar os judeus de acordo com a revelação divina que ele recebeu, o Corão. Mas até este momento, o Corão ainda dava-lhes esta liberdade. Portanto, eles vinham ter com o Nabi para a resolução dos seus problemas. Então, Allah subhanahu wa ta'ala escolhe, podes escolher, queres resolver os seus problemas? Resolva. E se não quiseres também, deixa, não resolva. Ou a'ridu anhum, wa intu'ridu anhum, mas... Se te abstiveres de resolver os seus conflitos, falei a durruca shay'an, saiba que eles em nada te poderão prejudicar. Quer dizer, não perdes nada se não julgares entre eles. Wa in hakamta, mas se escolheres resolver os problemas deles, fahkum bainahum bil qist. Embora eles sejam depravados, mas julga-os com a verdade, com a equidade, com a justiça. Inna Allah yuhibbu al-muqsitin, porque Allah ama os justos. Esta é uma orientação de Allah para nós através do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, que quando nós julgamos as pessoas, não podemos julgá-las em função daquilo que as pessoas são para nós. Quer dizer, vou julgar com equidade para este, porque esta pessoa é boa para mim. Este aqui não vou julgar com equidade porque não gosto desta pessoa. Quer dizer, os nossos sentimentos em relação às pessoas não devem interferir no nosso julgamento para com essas pessoas. O muçulmano tem que ser assim. Ele, quando julga, julga apenas com a verdade em função daquilo que Allah revelou. Não deixa os seus sentimentos interferirem nesse julgamento. Agora, infelizmente, nós já não somos assim. Nós julgamos em função dos nossos sentimentos. Os nossos sentimentos interferem. Eu sou bom para aquele que é bom para mim. E vou ser mau para aquele que é mau para mim. É assim que nós julgamos. Porque fulano me agrada. Está no círculo da minha confiança. Então, eu sempre vou estar ao lado dele. Mas este fulano, não gosto dele, então mesmo que diga uma coisa boa, mesmo que faça uma coisa boa, eu simplesmente vou rejeitar porque não gosto de princípio dessa pessoa. Logo no início eu não gosto dessa pessoa. E isto tem sido um grande problema entre nós muçulmanos. Mas não é essa conduta que Allah subhanahu wa ta'ala aprecia. Allah aprecia no muçulmano o princípio de justiça. Não interessa se você gosta da pessoa, não gosta, conhece, não conhece. O importante é você faz justiça por causa de Allah, não por causa das pessoas. Então, o fato de eu não gostar de alguém, isso é natural, sou humano.
Posso ter minhas razões de não gostar dessa pessoa, mas isso não deve me levar a ser injusto para com essa pessoa. Não posso. Então, aqui o Nabi alaihi salatu wasalam é ordenado a ser justo e equitativo para com os judeus, apesar da sua depravação. Mas, ao mesmo tempo, por que que Allah subhanahu wa ta'ala coloca esta possibilidade do profeta alaihi salatu wasalam julgar os judeus ou não, resolver os seus problemas ou não? Quer dizer, Allah deu-lhe essa liberdade de escolha. Se ele quiser, vai julgar. Se não quiser, não vai julgar. Isto porque quando eles vinham ter com o Nabi alaihi salatu wasalam, não estavam à procura da verdade. Os judeus, quando iam ter com o Nabi, diziam: Ya Rasulallah, resolve este nosso problema. Eles não faziam isso porque estavam à procura da verdade. Não era a verdade que eles procuravam. Eles procuravam duas coisas quando iam ter com o Nabi. A primeira, procuravam ridicularizar o Nabi, ouvir o que é que ele vai dizer para depois ridicularizar. A segunda coisa, queriam concordância com a sua depravação, que o Nabi dissesse algo que vai ao encontro daquela natureza depravada deles, para eles poderem dizer: estão a ver, até Allah, se nos perguntar, vamos dizer que, olha, um dos teus mensageiros disse-nos isso, orientou-nos assim. Eram essas coisas que eles procuravam. E nós aqui até demos o exemplo que, olha, mesmo entre nós muçulmanos, há isto. Há quem vai atrás dos álimos à procura deste tipo de coisas. Não é verdade que ele procura. Ele quer encontrar o álimo que vai lhe dizer exatamente aquilo que ele quer ouvir. Mas se este álimo lhe diz o que não lhe agrada, simplesmente manda passear esse álimo. Abandona. Fala mal dele, este não conhece nada, onde é que ele estudou? Ele também falha, tem muitos erros. E eu pergunto, meu irmão, onde é que você estudou para ter esta capacidade de avaliar um álimo? Diz que não, eu vi aquele Sheikh Alete, porque nem fala bem árabe, e você fala árabe, nem água sabe pedir em árabe, como é que você consegue avaliar? Não sabe. Pessoa que não estudou hadith, nem estudou ciência do hadith, mustalah al-hadith, não estudou fiqh, nem princípios do fiqh, e vem avaliar um álimo. Quer dizer, eu começo a imaginar que esta pessoa, sem conhecimento, quer avaliar um álimo. Se fosse Munkar e Nakir, estávamos mal. Vejam só, estimados irmãos, não sabe nada, mas quer avaliar. Então, nós temos que ter muito cuidado. E é assim que os judeus queriam avaliar o Nabi, a.s. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, por essa razão, diz assim: وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ. E como é que eles vêm ter contigo para tu julgares as questões deles? وَعِنْدَهُمُ التَّوْرَاتِ. Uma vez que eles têm o Taurat, e dentro do Taurat, فِيهَا حُكْمُ اللَّهِ. Está lá o desígnio de Allah. Aquilo que eles querem saber está no próprio livro deles, o Taurat. Abandonam o Taurat e vêm ter contigo, sabendo que eles não acreditam em ti. Então aqui juntaram dois tipos de pecados. Ao abandonar o Taurat, o livro que Allah revelou para Nabi Musa, eles cometeram um pecado. Vão ter com o Nabi alaihi salatu wasalam, não porque vão buscar a verdade, mas quer uma concordância com a sua natureza depravada, cometeram outro pecado e não acreditam no Nabi alaihi salatu wasalam. Então, pessoas com esta natureza, como é que Allah pode purificar seus corações? Allah naturalmente não vai purificar. Depois Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ وَعِنْدَهُمُ التَّوْرَاتُ فِيهَا حُكْمُ اللَّهِ ثُمَّ يَتَوَلَّوْنَ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Eles, depois de abandonaram o Taurat, ouviram de ti, também não te seguiram, e eles então, depois disso, vão-se embora. Quer dizer, viram as costas para aquilo que é a orientação de Allah. Então esses não são crentes. Allah logo sentencia assim: esses não são crentes. Quer dizer, aquela pessoa que vai atrás dos álimos, não porque está à procura da verdade, mas está à procura no álimo algo que lhe agrada, algo que vai de encontro com os seus caprichos, então este não pode ser crente. Ele perdeu o caminho dos crentes. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Nós revelamos o Taurat
dentro do Taurat há orientação e luz. يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا. Portanto, através deste Taurat, os profetas anteriores julgaram de acordo com o Taurat. والربانيون e os rabinos. والأحبار e os doutos. Isto é, os álimos entre os judeus, todos eles julgaram de acordo com o Taurat. E eles testemunharam que os profetas também, os profetas deles, julgaram de acordo com o Taurat. Então, como é que estes judeus que estão contigo em Medina deixam este caminho dos seus antepassados e seguem um caminho satânico? Como é que isso pode acontecer? E aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bimas tuhfidhu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Bimas tuhfidhu. Aqui encontramos uma diferença entre o Qur'an e as escrituras anteriores. Bimas tuhfidhu, isto é, Allah subhanahu wa ta'ala fez ou entregou, confiou a estes povos a custódia das escrituras anteriores. Isto é, Allah revela o Taurat para Nabi Musa e deixa nas mãos dos sábios, entre eles, preservarem esse livro. Allah não disse que ia preservar. Revela o Injil, o Evangelho para Nabi Isa, e deixa nas mãos ou na responsabilidade dos sábios a custódia desse livro. Eles deveriam preservar. Em nenhum momento Allah subhanahu wa ta'ala prometeu aos povos anteriores que iria preservar as suas escrituras. Por quê? Porque Allah sabia que aquelas escrituras eram temporárias. Depois seriam revogadas. Mas, em relação ao Qur'an, Allah disse uma coisa: Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Nós revelamos a recordação, que é o Qur'an, e nós a preservamos. Qur'an é o livro que Allah prometeu que vai preservar. Não deixou nas nossas mãos, nós muçulmanos, a responsabilidade de preservarmos esse livro. Próprio Allah quem preserva. E a prova está aqui. Todas as outras escrituras ou desapareceram ou então foram adulteradas. Excepto o Qur'an, é o único livro na face da terra que continua intacto da forma como foi revelado até os dias de hoje. Não há ninguém que consegue deturpar este livro. O livro está em árabe. Até os árabes não conseguem fazer isso. Certa vez, um homem, um muçulmano, estava a recitar o Qur'an, assim no campo. Então, havia um árabe ali, beduíno, que nem era muçulmano. Ouviu este homem a recitar o Qur'an e estava a recitar precisamente Surat al-Ma'idah, no versículo que nós vimos: وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْتُعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَ نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ. E ele terminou assim: Wallahu ghafurur rahim. Vejam só. Quer dizer, quanto ao ladrão e a ladra, estão a decepar-lhes a mão por aquilo que cometeram. Mas ele termina o versículo dizendo: Wallahu ghafurur rahim. E Allah é misericordioso. O árabe, imediatamente, algo mexeu nele e disse: Olha, essas palavras são tuas ou de outra pessoa? Ele disse: Não, são palavras de Allah. Diz que não é verdade. Não são palavras de Allah. Ele disse: Mas como é que tu sabes? Diz que não é possível ele sentenciar dessa forma e terminar o Allahu Afurur Rahim. Porque aí não se trata de misericórdia, trata de punir o criminoso. Como é que vai trazer misericórdia? Diz que volta para esse livro. Ele, quando voltou para o livro, o Qur'an, começa a ler, afinal o versículo termina: Wallahu azizun hakim. Allah é poderoso e é prudentíssimo. Diz que agora são palavras de Allah. Vejam, até os árabes, pequena falha, conseguiam logo notar que não, estas palavras não podem ser de Allah. Foram adulteradas, imediatamente ratificavam. Então hoje, as pessoas, por mais que tentem fazer qualquer adulteração, não vão conseguir. Entretanto, somos ditos que o livro mais lido no mundo é a Bíblia. Até que pode ser a verdade. O livro mais vendido, mais lido. Agora, será que é o livro mais compreendido?
Eis a razão. Temos que ver a qualidade daqueles que lêem. Até hoje, se você diz isso a um cristão, ele fica espantado. Não sabe? Não sabe que o livro que ele lê hoje é uma tradução de várias traduções que já passaram. Ele não sabe disto. Porque só foi lhe apresentado que, olha, esta é a palavra de Deus. E ele aceita ali como a palavra de Deus. E você pergunta, tudo que vem aí na Bíblia é palavra de Deus? E ele diz que, com toda certeza, diz que sim, esta é a palavra de Deus. Não há nada aqui que não seja de Deus. E quando você faz uma viagem com ele para o interior da Bíblia, vai encontrar palavras de Paulo. Paulo a dizer que agora não é o Senhor que está a falar, sou eu que digo. E onde é que está a palavra de Deus aí? E isso está dentro da Bíblia e ele lê, mas continua a dizer que é a palavra de Deus. Portanto, o único livro preservado, estimados irmãos, é o Qur'an al-Karim. Até Yawm al-Qiyamah não haverá nenhuma adulteração deste livro. Portanto, nós e os árabes estamos em pé de igualdade. Da mesma forma que nós temos que ir à madrasa aprender a recitação do Corão, o árabe também tem que fazer o mesmo. Caso contrário, não vai aprender nada. Este livro precisa de muita coisa para poder perceber. Então aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bima stuhfidhu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. E eles já foram testemunhas, tanto os doutos, os rabinos, os profetas anteriores, foram testemunhas disso, de que a verdade estava ali no Taurat que Allah revelou. Fala takhshaw an-nasa. Então Allah dizia-lhes assim, Fala takhshaw an-nasa. Não temam as pessoas. Wakhshawn. Temam a mim somente. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا e não troquem os meus versículos a um vil preço. ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. Portanto, aqueles que julgarem em função daquilo que Allah não revelou, então esses serão os incrédulos. Os kafirs são esses. Julgar em função daquilo que Allah nos revelou. E hoje sempre nós chamamos a atenção para as famílias muçulmanas. Às vezes, nas nossas famílias, nós colocamos à frente as nossas tradições e culturas e deixamos o dini de Allah para trás. Fazemos isso. Hoje, nas famílias muçulmanas, e sempre vamos dar esse exemplo, a questão do lobolo nos casamentos. Você encontra isso nas famílias muçulmanas. Você pergunta, mas você é muçulmano, está a fazer isto para quê? Diz que não, porque é tradição, não podemos mudar, senão os nossos avós que já morreram vão ficar chateados e esta noite vêm nos incomodar. Né? E esse lobolo, o que é que se faz? Tem que se comprar vinho, entregar, não sei. Como você é muçulmano, como é que vai comprar vinho para dar pessoas? Porque tem que cumprir com uma tradição. Nós temos várias tradições, hábitos e costumes, outros até feios. Nos falecimentos, nos casamentos, estamos a ouvir sempre, o dini de Allah diz assim, mas nós deixamos, sim, este é dini de Allah, mas também temos a nossa maneira, não te esqueças que somos africanos, sem essas coisas aí, as coisas não andam bem. Mas afinal, onde é que está a nossa crença? A simplicidade nos casamentos já não existe. Nos falecimentos, estimados irmãos, é muito triste o que acontece nos falecimentos. Nos falecimentos você vai, até você confunde com um casamento. A pessoa que já morreu já se foi e nós ficamos ali a fazer festas. É só comer, beber, fazer barulho, não sei o quê. Até você que vai dar pésames. Mas afinal, eu saí de casa a preparar palavras, como é que vou consolar esta família que está triste? Chega lá, põe a família toda, está a rir. Família toda está a rir, você entra, então vai tomar o quê? Fanta ou Sprite? Estamos no falecimento. E isto acontece. Todas as quintas-feiras, ainda mais para pensarmos que nós combatemos o ziyarat. Não, isso é haram, haram. Agora inventamos um ziyarat mais sofisticado, que é todas as quintas-feiras chamamos um álimo para vir dar baiano, ali depois almoço, jantar, não sei o quê, essas coisas todas. E as pessoas insistem em fazer essas coisas e, como não bastasse, ainda convidam os álimos.
fazem de tudo. Não, Sheikh, eu fiz niyat, eu não vou dormir bem se não vier, mas por favor mesmo, ali também vai aproveitar, fazer da'wah para a minha família, porque tenho ali filhas, primas, sobrinhas, não fazem salat, por favor, Sheikh, venha. Mas afinal de contas, o Sheikh vai para lá, dá os conselhos que dá, pois é a mesma pessoa, amanhã vai dizer, olha, mas esse Sheikh fala o quê? Eu ontem convidei, ele veio. Está a ver, estimados irmãos, a paciência que nós temos que ter, às vezes temos que fazer quer dizer, temos que suportar tudo isso, mas a verdade é que quando nós negamos, negamos exatamente por essas coisas contrariarem as ordens de Allah e do seu mensageiro. Então não nos obriguem a fazer isso e nem façam das nossas costas pontes para o Jahannam. Não façam isso. A pessoa morreu. O que aquela pessoa precisa é o dua, é o sadaqatun jariya. É isso que a pessoa precisa. Pésames, você dá a qualquer lugar, a qualquer momento, dá pésames. Agora, juntamo-nos, vamos fazer uma festa. As pessoas estão ali a rir, homens e mulheres, ali mesmo misturados, tudo. É o que acontece também nas nossas mesquitas quando chega a sexta-feira. Eu não sei, às vezes, as pessoas, porque é que há esta divisão? Homens aqui embaixo, senhoras lá em cima. Se depois do solat estamos todos juntos lá fora, todos misturados. Então, por que é que não fazemos solat todos juntos aqui também? Então, só para ver a incongruência que nós temos. De um lado, pensamos que somos muçulmanos, então temos que cumprir as regras do Islã, mas meia volta, violamos essas mesmas regras por causa dos nossos hábitos e costumes. O Islã não veio combater os hábitos. O Islã diz assim: se este teu hábito e costume não entra em colisão com os princípios de Allah, pratica. Mas se há uma discrepância aí, abandona esses hábitos e siga aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala traçou. Então, estimados irmãos, nós vamos parar por aqui para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na sexta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.